Vamos adorar o Senhor então para nós ofertarmos e estaremos devolvendo para o nosso pastor presidente, pastor Idamar. Cadê o Ebenezer? Tem algum grupo que vai louvar? Cantores aqui não falta aqui, para a gente olhar aqui tem. Então cadê? O Elbiane. Também louva o Senhor, né? Lá do Monte Azul. Eu cumprimento os irmãos.